Pessoal, mais um filezinho de frango. Olha lá, pegou uma peixe lá, ó. Tirou o dedo. Vou gravar pra vocês. Se eu tacar aqui, já vou mostrar pra vocês. Pegou uma tilápia, conseguiu. Vai, só esperar agora. Olha lá. Tirou o dedo? Tava na hora já, hein? Tava na hora, hein? E eu, deixa eu adivinhar, você teve que me pedir a vara emprestada pra mim pra poder pegar. Ai, eu dou risada desse lampião, gente. Ele não consegue pegar peixe com o molinete dele de jeito nenhum. Aí eu tinha uma vara de bambu e emprestei pra ele. Falei, ah, não, pega a vara de bambu pra você pegar. Aí, ó. Agora eu vou pescar com essa varinha aqui, ó. E com essa daqui. Tá bom demais, vamos pegar mais peixe. Uhul! Viu que não é só aqui que pega? Cheia, papai! Venha, papai! Venha! Só lamp não, não é só lampião não! Vamos pegar mais, abençoados! Vamos pegar mais, que negócio tá bom! O negócio tá saindo tilápia! Tilápia é peixe permitido! Aí, ó! Aí o balde ficou cheio! Vamos pega ou mata as bichas? Vai pegar aí? Aí, ó! Pega, vai! Voltou. Olha lá, pegou a tilápia lá. Só pegou porque pegou a minha vara. Não tinha pegado nada, tivesse com o morinete só. Fica doidinho. Aí tá saindo, gente, ó. Pegou duas tilápias. Peguei um tilápia e duas traíras. Hoje eu tô mais afim de pegar traíra. O xolão pegar tilápia, mas agora aquelas carpas gigantes eu queria pegar. Seria massa, hein? Olha a minha vara de tilápia aqui agora. Não deu o lado. Pegar traíra tem que ser nesse canto aqui pra pegar. Tilápia naquele lado que o lampo tá sempre pega. Outra vez que no iPhone pegou umas 8 lá. Daquele lado ali pega traíra, de vez em quando, mas o mato chegou, eu tomou conta. Olha o mato aqui, ó. Daqui a pouco o mato tá aqui. Deixa eu mostrar o que o lampo pegou aqui, ó. Ele pegou uma traíra, não deu pra gravar que eu tava longe. Olha, vou pegar pra vocês verem. Aí duas tilápias, ó. Uma traíra não é grande, mas não é que nem aquelas que eu peguei, né, lampo? Mas é grande, né? Pô, qual o tamanho da tilápia? Em vista as que eu peguei, é pequeno. Ah, só porque eu sei que pegou, né? Não, não é porque eu peguei, não. Então eu vou mostrar o tamanho. Põe aí perto aí. É maior, mas é. Foi bem maior. Ah, você tá. Não, sacanagem falar isso, hein? Ó, bota aí, ó. E daqui a pouco não pegar mais. Bora, vamos. Não, o cara falou pra nós ali, gente. Vou fazer um fã aqui que tinha uma carpa de uns 10 kg ali na outra lagoa. Vamos lá olhar. Tem aí, Lampi? Se tiver, já física. Tem. Tem não, tá indo de armada, hein? Pegou? Olha só, Wilson. E não tinha, rapaz. Bom, né? Essa foi na gata, hein? Aí, ó. Mais uma tilápia. Tilápia desse tamanho aqui pega muito, pessoal. Eu pego, né? Eu também pego. Você pegou um? Eu pego, só pego peixe grande, né, Pião? Você pega os pequenos. Para. Mas não é? As traíras que eu peguei, uma traíra dá essa tilápia tudo. Uma traíra já ganha essa tilápia tudo. Pelo amor de Deus, tá, mas não é? Eu sou bom. Aí, ó. Essa tilápia assim é grandinha, mas a traíra é muito grande, bicho. Olha o tamanho dessa lua, mas tá bom, pegou, tá bom, vamos pegar mais. Oh, bicho explodido, né? Agora acertou a linha, olha lá, ó. Ah, sai grande, hein, Lampião? Ah, louco, o bicho achou um ninho aqui nesse cantinho, hein? Vou ter que tacar minha vara lá também. Ah, sai fora. Tá pegando esse lapinha velho ali pra doente daquele canto ali. Aí, ó. Tilápia é permitido, tá, pessoal? Aqui tá. Tanto que quiser. Aí, ó. Bonito, hein, Lampi? Sou bom, né? Mas traíra você é fraco. Peguei uma. Ah, eu peguei. Eu pegou a de mim, traíra. Não, a traíra é bonita. As minhas é bonita.
Essa tilápia é até mais bonita do que as outras, né? É branca a tilápia daqui, né, bicho? É, tilápia bonita. Pega aí, pessoal, então pega na boca dela pra você ter uma noção do tamanho. Ó, desse tamanho aqui, ó, pega um monte, ó. Pega aí. Calma aí, tô com medo dela espinhar. Pode pegar uma dentro da boca, rapaz, oxi. E o anzol? Pode soltar. Aí, ó. Se você tá com a noção do tamanho aí, ó, pega mais. Vai. Fisga. O homem toda hora puxa a vara do homem, rapaz, você tá louco? Ele achou o canto da tilápia, hein? Mas não, tilápia tem fora, ó. Ó ali, ó. Chega a abrir ali, ó. Muita tilápia tem aqui, gente. Mas tem. Mas naquele canto lá tá puxando, não sei por quê. É grande? Olha! Dando trabalho! Escapou! Era grande, né, Miguel? Era bonita, hein? Você tá trabalhando, hein? Ela correu pro meio do mato. Aí, ó. Tilapa. Acertou as tilapinhas ali, ó. A tilapinha até é bonita, né, cara? As grandes. Dá pra mais ou menos meio que. Ih, aquela dali, cara, repuja bem ali, ó. Tô toda hora repujando aqui um aqui, ó, bem grande. Peguei um peixe. Tá, pega, pega aí. Eita. Aí, ó. Aí, ó. Lampião, velho. Aqui é Duca na trairona, peixe. Minha linha, vai embolar tudo. Você tacou lá, caramba? Não, tá aqui pra cá o vento. Pô, minha linha tá pra lá, ó. É o vento. Como é que o vento levou pra lá? Você vai entrar pra cá? Olha, gente, manda trair pro papai Rafael pegou. Tira aí, não vai bolar tudo. Olha o tamanho, cara. Vou deixar as pequenas pulando pra eu pegar as grandes. Pega mais. Tá bom demais, valeu a pena, ó. Pega mais. Só dá uma puxada aqui na. Na carretilha, não sei o que que era, não. Tupá. Peguei. Vai. Traíra. Traíra pequena. Aí. Mais uma. Pegar mais. Cacete, mano. Peguei! Ihu! Oh, era tilápia? Era uma tilápia, cara. Olha lá, tua mãe, ela não tá puxando, não? Tá nada. Era tilápia, Mica. Eu nem vi. Hã? E grande, hein? Que lapa, doido! Uma tilápia! Aqui, daqui a pouco gruda outra. É, pessoal, tem peixe nessa parte aqui. Parece que tem um peixe na. Tem um peixe na carretilha, parece, hein? Não sei se é a linha que tá puxando. Olha lá, vou ver. Já perdeu. Tá uma lama da peixe. Vamos ver se tem peixe aqui. Tem não. Alarme falso. Aliás, não era alarme falso, não. Tava puxando pra lá. Pegar esse peixe. Aí umas traíras criadas aqui. Que aqui tem umas traíras grandes. Eita criada, moleque! Olha! Eita, bicha bruta! Criada! Acertei agora, hein? Ah. Bicha bruta, vamos pegar mais. Sai do ar, vamos pegar mais. Ó, mas, ó o peixe pego. Olha aí. Ó. Eita! Eita! Pomba, essa era grande, hein? Caraca, nem sei o que que era. Se era tilapa, se era traíra, sei que era, puxou forte. Vamos ver se volta. Eita, tava na beira da isca. Agora tá. Ó, pessoal, peixe, ó. Tá carregando, ó. Peguei.
Aí, ó. Traíra, moço. Aí, ó. Mais um, ó. Pegar mais. Ó, pessoal, ó. Peguei. Tá. Bomba, velho. Torou a linha. Traíra grande da pega, moço. Traíra torou a linha. Já tava quase pra ir embora. Agora tem que pegar o tanzol pra pegar ela. Aí, pessoal, fui tomar uma água, deixei armado. Se pegou, não sei. Vou olhar agora. Essa linha aqui puxou dessa vara. Tava reta lá pro canto, lá. Mas pegou. Aqui não sei se pegou. Nada. Aqui só taca até com a isca ainda. Aí. Taca de novo, a vara puxou. Vamos ver o que pegou na varinha. Taca de novo aqui. Taca pertinho agora. Aí. Deixa aqui. Vamos molhar essa varinha agora. E ver se pegou alguma coisa. Pode ter alguma traíra de lá. Olha lá. Pegou, ó. Olha lá. E é grande, hein? Eita! Eita, traíra grande, moço! Olha! Aí, ó. Trairona, moço, ó. Valeu a pena ter deixado armado. Lampião! O pai manja na traíra, hein? Aqui, ó. O pai manja. Olha, gente, que traíra, cara. Você é louco. Só peguei cepa de traíra hoje, ó. Mais uma, vamos pegar mais. Aí, abençoados. Pescaria quase acabando aqui, ó. Olha as traíras que nós pegou, ó. Um punhado de traíra, né? Peguei bastante traíra hoje, hein, gente? Aí, ó. O Lampo pegou mais tilápia. Olha as tilápia aqui, ó. Peguei umas quatro, o resto o Lampo pegou. Olha as tilápia bonita, ó. Pescar mais um pouco, mas graças a Deus não pode reclamar de nada, né, ó. Aí o Lampo segurando as brutas aí, ó. Dá pra fazer um belo de um frito, né? Muita peixe morrendo. Vamos pegar um pouco para poder não deixar tudo morrer aí, né? Porque tem muito, muito peixe e pouco oxigênio para muito peixe. Então, tirar um pouco, pegar um pouco, ó. Aí, ó, tilapona, traíra. Pescaria boa, graças ao nosso bom Deus. Vamos voltar para casa com os peixinhos bons, ó. Aí, ó. Vamos pescar mais um pouco aí. Ver o que vai dar. Se Deus quiser, vamos pegar mais algum peixe aí. E que levar para nós comer, dar para alguém. É isso daí. Até o próximo vídeo aí. Deus no comando, Deus abençoe a todos. Tamo junto.